Estamos começando o nosso quadro Conexão é Cunca. E hoje, com uma novidade aqui no Conexão é Cunca, vocês hoje vão assistir com a gente, vai acompanhar com a gente o desafio de youtuber, né? Desafio de youtuber, só que de uma modalidade diferente. Está conosco hoje no nosso estúdio Isabela Mello. Boa noite, Isabela, tudo bom? Boa tarde, Jorimel. Milene Mello, boa noite, tudo bom? Boa noite. Na verdade, estamos no cair da tarde, né? E já chegando à noite. Desde já quero parabéns a vocês por estar aqui com a gente, né? Estreando esse quadro Desafios do Conexão é Côncavo. Hoje nós vamos pedir a interação dos nossos internautas que estão sempre ligados com a gente aí. Já tem muita gente por aqui acompanhando a gente, né? E hoje o nosso Desafios com o Juarez da Era. Vou explicar para vocês como funciona o quadro Desafios. Essas duas moças bonitas vão estar se enfrentando nas perguntas que serão feitas por mim aqui no quadro Conexão Recôncavo, nesse desafio com o Juarez da Era, e elas vão estar respondendo. Lembrando que a vencedora vai ganhar um brinde especial. É um combo especial da Casa do Açaí Lanchonete, tá? Então, Isabela Mello e Milene Mello vão estar se enfrentando no nosso quadro Desafios com Juarez Gaé, que está começando a partir de agora. Conexão Recôncavo, a live mais interativa da região. Oferecimento Mundo Rural, a solução para o homem do campo. A Latam Magazine, sempre com a mesma razão, você satisfeito. Comercial Chico Rico, tudo para a sua construção, do alicerce ao acabamento. Casa das Espumas, a casa dos seus sonhos. Papelândia, tudo para festa, papelaria e informática. Embalagens Canaã, bomboniere e artigos para festa em geral. Fone 75-3634-2390 em Amargosa. Smart Supermercados, a alegria é ter você aqui. E volta na nossa programação, hoje no nosso estúdio diferente, um estúdio de entretenimento, e para contar com a participação da Isabela Mello e Milene Mello, que já estão por aqui, essas duas moças bonitas, vão se enfrentar, né, os seus conhecimentos em jogo, né, os seus conhecimentos em xeque. Isabela Mello, quantos anos, Isabela? 15. Milene Mello, quantos 17. Anos? 17 anos. Não quer dizer que a idade vai fazer diferença. E aí eu já quero começar com vocês, primeiro perguntando às duas, quem quer começar primeiro? Pode começar. Então vamos começar com o Milene Mello, é isso aí? Sim. Então a primeira pergunta do nosso programa Desafios com Juarez Gaé vai para Milene Mello. E aí, Milene? Como é que tá o coração? Eu tô emocionada. Tá emocionada? Então vamos lá, nossa primeira pergunta de hoje. Vamos lá! Pergunta: qual serpente possui um chocalho? Qual serpente possui um chocalho? Primeira pergunta, jararaca. Segunda pergunta, dormideira. Terceira pergunta, cascavel. Quarta pergunta, surucucu. Milede, você responde. Alternativa 3. Alternativa 3. Cascavel? Sim. Tem certeza? Tenho. Vamos para a resposta? Uhum. Certa resposta, Milene Mello aí, já saindo na frente, na nossa primeira pergunta da tarde, acertou aí, cascavel seria a serpente, né, a cobra que tem o chocalho, né, muito bem. E agora, as expectativas todas voltadas para Isabela Mello. Milene já está pontuando aqui, está fazendo um ponto. E agora,
ser a vez de Isabela, que pode empatar o placar nesta noite no nosso quadro Desafios aqui no Conexão Recôncavo. Vamos lá? Isabela Mello, pergunta: qual é o nome do gato que perseguiu o Jerry no desenho animado? Pergunta 1, Bartolomeu. Pergunta 2, Pernalongo. 3, Tom. 4, Frajola. Isabela Mello, qual é a resposta? Alternativa 3, Tom. Tem certeza? Sim. Alternativa 3, Tom. Tem certeza? Sim. Não quer mudar? Não. Vamos para a resposta? Sim. A resposta certa, Tom. Muito bem, aí está Isabela Mello também, sim, já acompanhando aí no placar, né? A princípio, as perguntas fáceis, né? Deu para ver que... Muito bem, mas vamos agora para a terceira pergunta da noite. Quem vai responder é Mileide Mello. Mileide Mello, estreando aqui no nosso quadro Conexão Recôncavo, Isabela já participa de alguns quadros nossos, como comentarista de rede social, e hoje é a vez de Mileide Mello também estrear, e a próxima pergunta agora vai para Mileide Mello. Pergunta: geralmente, qual dessas raças de cachorro possui muitas manchas pretas no corpo? Primeiro, dálmatas. Segundo, poodle. 3, labrador. 4, fila. Mileide Mello responde. Alternativa 1, dálmata. Tem certeza? Tenho. Certa resposta, dálmatas. Mileide, mais uma vez, aí na frente do placar. É o nosso quadro Conexão Recôncavo, apresentando hoje um momento de entretenimento com o nosso desafio entre Mileide Mello e Isabela Mello. Neste sábado, nosso programa especial está recebendo esses dois jogos. Agora, a pergunta vai para Isabela. Pode perguntar, Isabela? Claro. Pergunta: no filme Peter Pan, de 1953, qual parte do corpo do Capitão Gancho, qual parte do corpo o Capitão Gancho não tem? Segura só um pouquinho. Entendeu a pergunta? Sim. Está pronta para responder? Sim. Qual parte do corpo o Capitão Gancho não tem? Pode responder? Posso. Responde, Isabela. Na mão. Tem certeza? Sim. Na mão? É uma das mãos aí que o Capitão Gancho não tem, rapaz. Muito bem. Estão gostando da dinâmica? Eu tô. Isabela? Tô um pouco nervosa, mas tô gostando. Então, na verdade, vocês agora o placar de 2-2. Vou estar anotando aqui 2-2 para Isabela e Mileide. Mileide. 2 para Isabela, 2 para Mileide. Nesse momento. Tá nervosa por quê, Isabela? Acho que emoção, né? É emoção de estar participando com a gente. Mileide, tá calma? Mais ou menos. Muito bem, Mileide, Belo, participando com a gente aqui pela primeira vez. Já vamos para a quinta pergunta da noite. Mas antes da quinta pergunta da noite, vamos tomar um cafezinho para isso e já voltamos. Recôncavo Notícias. Jornalismo com profissionalismo. Apresentação, Juarez Gaé. Oferecimento: Café Paraíso, o café nosso de cada dia. O amanhecer no fim do dia, seja no café ou seja no jantar, na roda de amigos, Café Paraíso, a qualquer hora e em qualquer lugar.
na sua casa não deixe faltar. Café Paraíso, Café Paraíso, o puro sabor que agrada ao paladar. Café Paraíso, Café Paraíso, no seu paraíso, Café Paraíso. Café Paraíso, o café nosso de cada dia. Lembrando que no próximo programa, vocês internautas do Conexão Recôncavo, nesse desafio, podem também participar, né? Vocês podem participar e interagir com a gente. Então vamos para a quinta pergunta da noite. E aí, já parabéns a vocês que estão acompanhando a gente. E aí, nós hoje transmitindo pelo Facebook o nosso programa Conexão Recôncavo, que é sucesso, né? Fazendo o jornalismo com profissionalismo, trazendo novidade para a nossa região, nosso quadro com novidades, com tecnologia, para que vocês estejam bem informados aqui com a gente. Compartilhe aí a nossa live nas redes sociais, não tem muita gente chegando. Na verdade, o nosso horário padrão é às 7 horas, mas hoje começamos mais cedo, porque nós vamos desafio. Vai demorar um pouco mais a nossa programação. E já indo para a quinta pergunta da noite, quem responde? O Leite Melo vai responder a próxima pergunta. E vocês que estão interagindo com a gente podem participar. Pergunta para Leite Melo: qual o nome da música que tocou? Deixa eu ver direito aqui. Ah, sim. Qual o nome da música que tocou e que a top model Gisele Brinks atravessou o Maracanã na abertura das Olimpíadas de 2016 que aconteceram no Brasil? Tá? Qual o nome da música que a top model Gisele desfilou na abertura das Olimpíadas de 2016 no Brasil? A primeira é Garota de Ipanema. Segundo, Soneto da Felicidade. Meu Mundo Caiu. Ou quatro, Resposta. Resposta é o nome da música. Uhum. Você vai me dizer qual dessas quatro foi o nome da música que a top model desfilou na abertura das Olimpíadas de 2016. Ou você responde, ou você passa a opção para Isabela, ou você chuta. Eu não tenho certeza, mas eu vou responder. Garota de Ipanema. Garota de Ipanema? Sim. Garota de Ipanema seria a música que a top model José Brins desfilou na abertura da Copa das Olimpíadas de 2016? Vamos para a resposta? Certa resposta! Muito bem, Garota de Ipanema. Foi a música aí da top model que fez sucesso no desfile dos Jogos Olímpicos de 2016 que ocorreram no Rio de Janeiro. A próxima pergunta vai para Isabela Mello, que já está ali, Milady no momento tem 3, Isabela Mello 2, e nós vamos para a próxima pergunta. Deixa eu colocar uma musiquinha mais alta do mundo. Vamos lá, a sexta pergunta vai para Isabela Mello. Posso perguntar, Isabela? Pode. Não é uma fase de lua. Primeiro, cheia. Segundo, minguante. Terceira, velha. Quarta, crescente. Você vai dizer
qual dessas quatro alternativas não é uma fase de lua? Isabela Mello. Alternativa 3, velha. Alternativa 3. Tem certeza? Velha, certa resposta, Isabela Mello. Rapaz, agora no placar, vida, né? Isabela Mello tem 3, Mileide também 3. Vamos para a sétima pergunta, deixa eu ficar aqui anotando para não me perder na hora de responder. Isabela Mello está aí comemorando, Mileide com cervante fixo. Vai ficar, né, difícil a cada pergunta? Vai depender, a gente vai estar sempre mudando a modalidade. Vamos falar também de geografia, matemática, eu sei que você é fã de matemática, né? Mas vocês podem estar lá se ligando aí. Nós vamos para a quarta. Qual a pergunta agora? Segue a pergunta, quem responde? Mileide Mello. Vamos lá. Sétima pergunta. Cavalo, rainha e torre são peças de qual jogo? Cavalo, rainha e torre são peças de qual jogo? Primeira alternativa, damas. Segunda alternativa, xadrez. Terceira alternativa, ludo. Quarta alternativa, dominó. Mileide Mello responde. Segunda alternativa, xadrez. Tem certeza? Tenho. Não quer mudar? Não. Vamos para a resposta? Certa resposta, xadrez. É, rapaz, vamos para a oitava pergunta. Curioso que até a Isabela Mello comemorou junto com a Mileide, né? Vamos para a oitava pergunta agora. Quem vai responder é a Isabela Mello. Oitava pergunta. Qual o placar? Eu acho que está empatando. 4-3. Você está na frente. Mileide Mello está na frente. 4-3 no placar. Lembrando que estamos transmitindo o nosso programa Conexão Recôncavo desde o sábado, com a nossa dinâmica, né, nosso desafio aqui da Fusca. Lembrando que toda semana terá uma dupla diferente. Né? Hoje, com um oferecimento da Casa do Açaí, a vencedora vai ganhar um combo especial na Casa do Açaí, com um jogo especial, batatas fritas, mais um açaí de 500 ml. Promoção especial da Casa do Açaí. Esse combo está na promoção R$ 29,99, só na Casa do Açaí Lanchonete, localizada aqui na Avenida João Léo Salles. Você também pode chamar pelo telefone 3634-3417. Esse número também é o WhatsApp. Pode chamar pelo WhatsApp 3634-3417, é o número da Casa do Açaí Lanchonete, patrocinador oficial da nossa live, o desafio de hoje. Vamos lá para a sétima pergunta, é isso, Isabela? Sétima, você respondeu, vamos para a oitava. Muito bem, vamos lá. Pergunta para a Isabela. Pergunta para a Isabela. A resposta já saiu, Isabela. Eu não vi, não. Vamos lá. Em que dia é comemorado a independência do Brasil? Em que dia é comemorada a independência do Brasil? Primeira alternativa. 22 de abril? Segunda alternativa. 9 de julho? Terceira alternativa, 7 de setembro. E quarta alternativa, 20 de novembro.
Então a pergunta vai para a Isabela. Em qual dia é comemorado a independência do Brasil? Isabela Mello, está preparada para responder? Sim. Pode responder. Alternativa 3, 7 de setembro. Alternativa 3, 7 de setembro? Isso. Certa resposta, Isabela Mello, agora no placar. 4 para Isabela Mello e 4 para Mileide Mello. Até então, todos estão acertando. São meninas muito inteligentes. Né? Isabela Mello, o santo de Isabela. Todo ano. Mileide Mello? Terceiro ano. Terceiro ano, já passou no Enem, né? Fez sua opção, passou. Qual foi a nota? 589. Então tá aí. As minhas passagens. A família Mello toda aqui participando com a gente nesse quadro Conexão é Conta. Já vamos para a nona pergunta da noite, mas antes vamos colocar o comercial dos nossos patrocinadores. A gente tem pra você o que você precisa. Melhor preço, atendimento, qualidade garantida. Então vem pro Comercial Chico Rico. A gente tem o melhor e o melhor pra gente é a satisfação do nosso cliente. Então vem pro Comercial Chico Rico. Comercial Chico Rico. Tá no Comercial Chico Rico, nosso patrocinador do Conexão Recôncavo. Lembrando que hoje estamos no nosso desafio, fazendo um programa diferente do nosso quadro Conexão Recôncavo, desde o sábado. Desafio, né, com Isabela Mello e Mileide Mello aqui no nosso quadro Conexão Recôncavo. Um abraço especial para Ana Paula, que está aí ouvindo a gente, Franklin Mello, Alailson. Um especial também para Miralva, Milena também, ligadinha com a nossa programação. Você que está chegando aí, compartilha aí a nossa live. Hoje estamos fazendo um programa diferente, um programa de entretenimento com Isabela e Mileide. Estão aqui as nossas participantes do nosso programa. Lembrando que o nosso desafio com o Juarez da E, tem o patrocínio da Casa do Açaí Lanchonete. A vencedora desse desafio de hoje vai ganhar um combo especial da Casa do Açaí Lanchonete, né, que vem com uma batata frita, um hambúrguer especial e um açaí de 500ml. Casa do Açaí Lanchonete, está com fome, bateu aquela fome, ligue 3634-3417 ou pode chamar pelo zap desse mesmo número. 3634-3417, Casa do Açaí Lanchonete. Vamos lá para a nona pergunta da noite. Quem responde agora? Mileide Mello responde. O placar até agora, 4-4, é isso? Isso. Vamos lá. Posso perguntar, Mileide Mello? Pode. Vamos lá. No corpo humano, onde estão localizados as pálpebras? No corpo humano, onde estão localizados as pálpebras? Mileide Mello, tem uma risadinha. Como é que é, Mileide? É porque ela tá aqui sem saber. Vamos lá, então. No corpo humano, onde estão localizadas as pálpebras, Mileide Mello. Vai responder, Mileide? Vou. Vamos lá. Está preparada para responder? Aham. Uhum. Então, pode responder. Calma, segura só um pouquinho. Deixa eu botar a Isabela Mello aqui. Qual foi a Isabela Mello? Você colocou uma alternativa errada. Hein? A nona pergunta, essa aqui. No corpo humano, onde estão localizadas as pálpebras?
Milé de Melo responde. Alternativa 2. Alternativa 2? Nos olhos? Sim. Tem certeza? Aham. Uhum. Certa resposta! Aí, agora, como é que é o placar? 5-4. 5-4 no placar, rapaz. Desafio de youtuber. Youtuber não, Luísa Braga aí, youtuber profissional. Faz maquiagem, tá maluco. É, muito bem. A Milene é estudante do colégio Santa Bernadette. Como é que é mandar um alô pra mim ou pra ela? Eu quero mandar um alô pros meus professores. Lembra o nome de alguns aí? É... Romário, Alex, Rabaioli, sim. Glauber, Miriam, Débora, Pedro Miguel, Ana Paula, Leonardo, Zé Amácio. Pronto, tá aí, professores de Mileide. O alô tá dado, né? Mileide está participando com a gente aqui no nosso quadro Conexão Recôncavo, nesse desafio que o planeta é, e Milene está aqui fazendo sucesso até agora, não errou nenhuma pergunta. Vamos para a próxima, deixa eu virar um pouquinho mais para cá, virar mais para vocês, né? Ficar mais de frente com vocês. Lembrando que estamos vivendo esse momento de isolamento social, porém, seguindo as normas da Organização Mundial de Saúde. Estamos distantes, embora convivendo entre família, mas sem usar máscara, mas porém usando as medidas da Organização Mundial de Saúde, que é o afastamento social nesse momento, para evitar o contágio do coronavírus. Bom, a próxima pergunta vai para... Isabela Mello, Frank Mello está aqui com a gente. Quem é a ganhadora? Já está aqui fazendo a pergunta. Frank está chegando agora, vai acompanhar a gente aqui. Frank, compartilha aí a nossa live. Joga aí no grupo do WhatsApp, joga nas redes sociais. A galera toda com a gente aqui acompanhando. Isabela Mello está por aqui. Milene Mello também. Consa Gomes dando boa noite. Valeu, Consa, boa noite para você. Vocês que estão acostumados com o nosso programa Conexão Recôncavo, trazendo as notícias de Amargosa e região, hoje nós estamos estreando o nosso quadro Desafio. E Milene Mello aqui com a gente no nosso quadro Desafio do Recôncavo Notícias. Certo? E agora a próxima pergunta vai para Isabela Mello. Milene Mello já respondeu a nona. Vamos para a décima pergunta. A décima pergunta. Isabela Mello, preparada para responder? A pergunta para Isabela Mello. Complete a música do Jota Quest. Tracinho, preciso te encontrar de qualquer jeito, nem que seja só para te levar para casa depois de um dia normal. Você vai completar a música do Jota Quest com as seguintes palavras. Primeira, hoje. Segunda, amanhã. Terceira, quando. Quarta, mais tarde. Qual palavra você vai completar a música do Jota Quest? Isabela Mello responde. Vou chutar. Alternativa 1, hoje. Alternativa 1. Hoje, amanhã, quando, mais tarde. Deu para entender a música? Sim. A resposta... Vamos lá. Quanto é que tá o placar?
Eu acho que tá empatado. Não, você tá na frente. Você tem 5 e ela tem 4. Ela pode empatar agora. Ela pode empatar agora ou você continuar na frente. Você quer mudar a tabela? Não. A resposta certa... Hoje! Agora você pega e disparou. Hoje! O coração de Isabela deu a disparada ali. Você vê que tá com a gente aqui nas redes sociais. Um abraço especial para a G2, que está sempre acompanhando a gente aqui. Usa aí o seu nome, o G2. Está sempre ligado com a gente. Mandar um abraço especial para Elisvaldo Moura, Orlando Aragão. Mandar um abraço especial para Noélia. Noélia do Café Paraíso, muito reconhecida. Nossa parceira aqui, também está sempre conectada com o nosso programa Conexão Recôncavo. Hoje, transmitindo ao vivo o nosso quadro Desafios, aqui com essas moças bonitas, né? Do nosso programa Conexão Recôncavo. Eu vou jogar aqui no grupo também, né, enquanto as meninas aí estão se olhando. Deixa eu jogar aqui nas redes sociais, que as pessoas estão aqui pedindo. Tá bom, meninas? Só um minutinho aqui. Aqui, deixa eu colocar aqui. Eu apaguei alguma coisa aqui que não era para apagar. Isabela Melo, Guilherme, estão com a gente. Na estreia do nosso programa Desafios, aqui do nosso quadro Conexão Recôncavo, hoje o Conexão Recôncavo Entretenimento, e todos aqui ligados na nossa programação, uma programação diferente, fazendo tudo com muito, fazendo tudo com muita tecnologia, né? Para que vocês venham estar ligados na nossa programação. Só um minutinho, programa Conexão Recôncavo. Estou aqui nas redes sociais para você estar chegando com a gente, se ligar com a gente aqui na nossa programação. Isabela Mello e Mileide Mello participando aqui com a gente. Pronto. Vamos para a próxima pergunta, a 11ª pergunta da noite. A 11ª pergunta da noite vai para Milene Melo. Placar passinho, passinho, né? Lembrando que o vencedor do desafio de hoje vai ganhar um combo especial da Casa do Açaí Lotonete. Este combo veio batata frita, uma delícia. Um hambúrguer especial. E um açaí de 500 ml. Quem será que vai degustar desse vinho da Casa do Açaí Lotonete? Quem será? Quem responde agora? Leite? Então a próxima pergunta vai para Leite. Qual o nome das tartarugas ninjas? Qual os nomes das tartarugas ninjas? Primeira opção, Gabriel. Segunda. Não, primeira opção, Gabriel, Da Vinci, Leonardo e Leandro. Segundo, Leandro, Donatello, Rafael e Michelangelo. Terceiro, Rafael, Da Vinci, Donatello e Picasso. Quarto, Michelangelo, Hades, Gabriel e Rafael. Mileide Melo responde. Lembrando que os Tartaruga Ninjas foi um desenho animado que fez muito sucesso nos anos 90. Diga-se de passagem, antes de vocês nascerem, mas a pergunta está lançada para Mileide Melo. Opção 1. 2, 3 ou 4? Eu não sei, mas eu vou chutar. Mileide Melo responde. Eu acho que é a 2.
Alternativa 2. Alternativa 2. Leonardo, Donatello, Rafael e Michelangelo. Vamos para a resposta? A resposta está certa! Porque Picasso não poderia ser, né? Nem muito Gabriel. Bem, muito bem, Milady. Então, Milady aí foi no, nos conhecimentos históricos e descartou. Como você chegou aí, Milady, essa resposta aí? Eu cheguei descartando. Tipo, eu tinha certeza que era Rafael. Eu tinha certeza que mas como tinha o nome do pintor e o outro tinha o nome mais comum, eu escolhi que tinha o nome mais comum. Parabéns aí, Milady. Vamos para a 12ª, são 15 perguntas. Nós estamos chegando na 12ª, é o nosso quadro Desafios com Juarez Garé, hoje com Isabela e Milady, aqui no nosso quadro Conexão Recôncavo. Lembrando que a vencedora vai ganhar um brinde especial da casa do Açaí Lanchonete, um combo especial que a casa do Açaí Lanchonete está oferecendo para a vencedora dessa noite, né? A casa do Açaí Lanchonete está com a promoção desse combo especial R$29,99. É só você ligar 753634-3417 e pedir o seu que vai chegar em sua casa. Casa do Açaí Lanchonete, você também pode manter contato aí pelo WhatsApp. Esse número, embora seja um número fixo, também é WhatsApp. Então não fique com fome. Ligue 3634-3417. Vamos lá? Quem vai responder agora? Isabela. O placar está 6-5. 6-5 para Milady Mello. Vai gente chegando aqui com a gente. Boa noite, parabenizando pelo programa. O WhatsApp aqui, a galera também chegando. Pode chegar mais. Estamos transmitindo ao vivo a nossa live Conexão Recôncavo Entretenimento. Tá certo? Vamos lá! A próxima pergunta da noite vai para Isabela. Pergunta. Qual é o nome do estabelecimento onde são expostas e negociadas obras de arte? Qual o nome do estabelecimento onde são expostas e negociadas obras de arte? Alternativa 1, galeria. Alternativa 2, marcenaria. Alternativa 3, boutique. Ou alternativa 4, adega. Isabela Mello, entendeu a pergunta? Sim. Pode responder? Ele disse que assiste Poliana. Se ela assiste Poliana, ela vai saber. Pronto. Então você assiste Poliana? Assisto. Ah. Então o Milady já deu uma pista ali, né? Se assiste Poliana, então vai saber. Vou perguntar de novo. Qual o nome do estabelecimento onde são expostas e negociadas as obras de arte? É o nosso programa Desafio, com oferecimento da Casa do Açaí Lanchonete. Quem vencer vai levar para casa um brinde da Casa do Açaí Lanchonete. Na verdade, não vai ser levar para casa, vai pedir que vai chegar até em casa, né? Se ela ganhar. Milady. Eu também vou comer. Milady já está dizendo que se ganhar, se ela ganhar, vai querer. Isabela Mello, vamos lá. Milady está na frente. Placar de 6-5. Vai empatar, Milady? Isabela. Vai. Qual o nome do estabelecimento onde são expostas e negociadas obras de artes? Isabela Mello, pode responder. Alternativa 1, galeria. Certa resposta! Tá galeria! Tá assistindo, né? Ela ei, o coração tava na boca, hein? Tá vendo? Poliana também é cultura. Tá vendo aí? Ah, beleza, também Poliana também é cultura. Muito bem, Mello, Isabela Mello. Irmãs se enfrentando aqui, né? No nosso quadro Desafios. Quadro inédito transmitido ao vivo aqui no Facebook, também será transmitido
tem o YouTube e assim como no Instagram. Vocês também podem se inscrever no nosso canal lá no YouTube, tá? Pode nos acompanhar aí em todas as redes sociais, Twitter, Facebook, Instagram, Recôncavo Notícias. E a nossa live Conexão Recôncavo, a live mais badalada da região. Tá vendo esse programa exibido com essa qualidade de imagem? E o oferecimento da NMA Internet, a patrocinadora oficial do nosso programa. Por isso que estamos com essa qualidade de imagem. Tá vendo aqui? A qualidade de imagem do meu estúdio, o estúdio de Isabela e de Leide. Isso tudo com oferecimento da NMA Internet, a melhor internet da região. Conexão Recôncavo, a live mais interativa da região. Oferecimento. Pra que navegar se você pode voar com a NMA? Fibra ótica. Planos de 12 a 200 mega ilimitados. Contrate e navegue na velocidade contratada. Venha para o maior e melhor provedor de internet da Bahia. MMA. Rua Deraldo Bulhões 231, Centro, Amargosa. Telefones 75 3634 1141 3634 3687. Não se deixe enganar. Internet ilimitada é na MMA. Claro. Vamos para a pergunta de número 14. Qual é o maior tipo de macaco que existe? Qual é a maior espécie de macaco que existe? Primeira alternativa, macaco prego. Segunda alternativa, mico-leão-dourado. Terceira alternativa, golira. Fazer igual a Laílson, um abraço pra ele que fala golira. Tá bom, Laílson? Quarta alternativa, macaco-aranha. Perguntando mais uma vez, a pergunta vai para a Mileide. Qual é o maior tipo de macaco que existe? Macaco prego, mico-leão-dourado, gorila ou macaco-aranha? O placar está 6-6. Guilherme pode passar à frente do placar agora, se responder correto. Guilherme, pode responder? Sim. Qual é a resposta certa, Guilherme Melo? Eu acho que é a alternativa 3. Leia. Gorila. Gorila, certa resposta! Rapaz, chegamos à nossa última pergunta da noite. Lembrando que Mileide tem 7, Isabela tem 6. Se Isabela acertar, empata. Tinha que ter 15 mesmo pra dizer. Não, mas aí agora que tá. Porque aí ficaria outra sem responder. Não tinha 15 aí, o seu tirou. Eu sempre coloco uma mais, que se tivesse falha, eu já... Entendeu? Mileide, a gente tá ligado aqui.
tinha que deixar montar reserva. Mas eu queimei o cartucho quando eu cliquei no lugar errado. Agora eu virei de Mello. Agora Isabela Mello vai. Se Isabela acertar, mandar um abraço aqui pra Consa. Tá dizendo aqui que seria a opção 3, ó. Tá vendo aí, Isabela? É, Milena Mello tá parabenizando aqui as suas duas bênçãos, né? A mãe de Milene e Isabela tá aqui. A Milena tá parabenizando aqui as filhas, né? Dá um tchau pra mim. Dá aí um tchau pra mãe de vocês. Ah, muito bem. Tem um chamado delay. Sua imagem fala que depois de 4, 5 segundos aparece lá. Tá certo? Vamos lá pra última pergunta da noite, né? Lembrando que é o nosso programa Desafios com Juarez Garés. Esse programa acontecerá todas as semanas, tá certo? Onde estarei trazendo todo final de semana uma dupla diferente. Hoje, Isabela Mello e Milady Mello participando aqui do nosso programa, estreando aqui no nosso quadro Desafios com Juarez Garés. Lembrando que tem um oferecimento todo especial. Da Casa do Açaí Lanchonete. Casa do Açaí Lanchonete está patrocinando o nosso quadro hoje e a vencedora vai ganhar um super lanche, um combo especial da Casa do Açaí Lanchonete com um batalho, um açaí de 500 ml, mais um super hambúrguer especial. É a promoção da Casa do Açaí Lanchonete. Você também pode ligar no 3634-3417, tá certo? Ou também pelo WhatsApp, que é o mesmo número, embora é um número fixo, mas é o número do WhatsApp da Casa do Açaí Lanchonete. É o nosso quadro Desafios com Juarez Garés. Você também pode entrar em contato conosco se você quiser participar do nosso programa. É só entrar em contato conosco pelo telefone 75-8808-3449. É o contato do Recôncavo Notícias. Você vai mandar o seu perfil para a gente e nós vamos estar selecionando as duplas para o desafio da próxima semana. Ou das próximas semanas, das semanas futuras, né? Não esquece de colocar o endereço, a idade e a série e o colégio que você estuda, tá certo? Programa Desafio com Juarez Garés, estreando aqui no nosso quadro Conexão Recôncavo. Parabenizar a Denise Isabela Mello e Milady Mello, que enfrentaram aí o nosso desafio. Então, parabéns a essas meninas, essas moças bonitas aí, da Bela Bela, tá? A Bela jogou um penteado, tô... Eu que fiz. Né? Ah, fizeram, ó. Estúdio 2, de Leide. Estúdio 3, de Isabela. E o meu estúdio, você também pode opinar, né? Você pode opinar. Qual estúdio ficou mais atrativo? O estúdio 1 de Juarez Garés, o estúdio 2 de Isabela, de Milady Mello, ou o estúdio 3 de Isabela. Você pode também falar aí nas redes sociais, pode comentar aqui com a gente, né? Qual desses estúdios ficaram mais interessantes, tá? Qual combinou mais aí com o seu perfil? Vamos lá para a última pergunta da noite. Última pergunta da noite. Isso de empate. Eu fico com o hambúrguer, ela fica com açaí. Boa! Vamos lá! Vamos lá! A última pergunta da noite, valendo um combo especial da Casa do Açaí Lanchonete, com uma batata frita, um super hambúrguer e um açaí 500 ml. Casa do Açaí Lanchonete, fone 75-3634-3417. Você pode ligar e pedir através desse número ou chamar no WhatsApp. Casa do Açaí Lanchonete. Vamos lá! Para a última pergunta da noite. A pergunta vai para Isabela Mello. Isabela está com 6 no placar e lei de 7. Se Isabela acertar, empata. Se perder, Milady é a vencedora da noite.
Posso perguntar, Isabela Mello? Sim. Vamos lá. Qual país mais rico do continente americano? A última pergunta aí de geografia, valendo para a Isabela. Qual país mais rico do continente americano? Primeiro, Argentina, Los Hermanos. 2, Brasil. 3, Dominicana, seria a República Dominicana. 4, Estados Unidos da América. Isabela Mello responde. Pode responder? Pode responder. Pra mim, alternativa 4. 4? Sim. 4? A resposta está certa! Isabela Mello, rapaz! Chutou aí nesse chute quilométrico e acabou acertando aí a alternativa, então, do nosso placar, do nosso primeiro desafio, do nosso programa Conexão Retrôncavo, que ficou 7 para a Mileide, 7 para a Isabela. Lembrando que o oferecimento é da Casa do Açaí Antonete, então, desde já eu quero parabenizar vocês por encarar aqui o nosso quadro, o nosso... desafio do Conexão Recomendado, certo? Desde já, parabéns a Mileide e a Isabela, foram duas vencedoras, muito inteligentes, nenhuma errou, nenhuma pergunta, já começaram muito bem. Lembrando que na próxima semana, no próximo sábado, teremos mais desafio do nosso programa Conexão Recôncavo. Uma novidade aqui do nosso Recôncavo Notícias. Você pode acessar lá www.recôncavonoticias.com.br e você vai ficar bem informado com todas as notícias de Amazonas e região. E agora com o nosso entretenimento, né, no nosso programa Desafio, ao vivo, pelo Facebook, também será retransmitido pelo YouTube. Ficou de parte, né, Minas? É. As considerações finais, Mileide, quer agradecer alguém, quer mandar um alô para alguém? Eu queria agradecer a todo mundo que assistiu e convidar para a nossa próxima live, na próxima semana. Muito bem, Isabela Mello. Completando o que ela disse também, estou muito grata por estar aqui hoje. E eu queria estar agradecendo toda a participação de vocês que estavam nos assistindo. E fiquem ligadinhos no próximo sábado, tá? Pra estar acompanhando o nosso próximo live. Programa Desafios com Juarez Gaé. Hoje com Mileide Mello e Isabela Mello aqui. Empataram em 7-7, né? As nossas perguntas. Parabéns pra vocês. Parabéns mesmo. Foram corajosas, né? No início ficaram muito... Mileide disse que estava meio nervosa, mas Isabela também já estava acostumada. Mileide, estreando a primeira vez aqui ao vivo do nosso programa. Isabela já participa com a gente no programa Conexão Retrô, transmitindo ao vivo as notícias. Isabela é a comentarista de rede social. E hoje também, Mileide Mello chegando com a gente aqui. E também já vou escrever um convite para você participar do nosso programa Conexão Retrô Notícias. E para você também fazer seus comentários, tá? Os comentários igual a Isabela faz aqui, você também deve estar convidado. Quando Isabela atrasar, dia, você já vai estar aqui. Semana passada, ela atrasou. Atrasou hoje de novo. Tá? Estou me arrumando. Mas, obrigado pela conversa de vocês, tá certo? Mas que agradecer. Quer mandar um abraço para alguém? Guilherme? Mandar um abraço para todo mundo aí que está assistindo. Pronto, Isabela? Quero mandar um abraço pra minha mãe, Milena Melo, que tá assistindo também. Pra Sérgio, que é meu pai. Eliana Neves, né, que tá assistindo aí, gente, ligadinho. E pra todos que estão assistindo, né? Muito bem. Tá aí as meninas que encararam hoje o nosso desafio. Parabéns, né? Agradecer a Deus por esse momento. Esse momento ímpar de nossa vida. Profissionalismo. Muito satisfeito. Faz esse tipo de
Isabela ainda quer falar, quer mandar um alô, Isabela? Eu quero mandar um alô também pra minha maquiadora, Ana Paula Cristina, né, que tava aqui fazendo um, ajudando o nosso figurino, o pra look, gente ver na maquiagem, né, ajudando nós duas, né, então mandar um abraço pra ela. Zap, me leve. Lembrando que vocês que quiserem participar do programa Desafio, do nosso quadro Conexão Recôncavo, entre em contato conosco pelo 75988083449. É o nosso programa Conexão Recôncavo, hoje entretenimento. Recebemos hoje Isabela Mello e Mileide Mello. A vocês, meu muito obrigado, né, que Deus possa abençoar poderosamente de vocês. E lembrando a todos, eduque seus filhos quando criança para não puni-los quando adulto. Um forte abraço para vocês e até a próxima, nosso próximo desafio com Juarez Gaia. A todos um forte abraço. Recôncavo Notícias, jornalismo com profissionalismo. Apresentação, Juarez Gaé. Oferecimento, Café Paraíso, o café nosso de cada dia. O amanhecer no fim do dia, seja no café ou seja no jantar, na roda de amigos, Café Paraíso, a qualquer hora e em qualquer lugar. Na sua casa não deixe faltar, Café Paraíso, Café Paraíso, o puro sabor que agrada ao paladar. Café Paraíso, Café Paraíso, no seu paraíso, Café Paraíso. Café Paraíso, o café nosso de cada dia.